rapaziada. Beleza? Acabei de vir dar o lava rápido aí, buscar esse carro aqui. E filmar um pouco o trajeto pra vocês aí, tá bom? Hoje é dia 6, segunda-feira de fevereiro, 2 horas e 10 minutos, tá bom? E é isso aí, galera. Deixa eu ver se tá gravando, sim. Vamos lá. Ali. Aí bateu forte, eu quero ver se continua. Galera, tô sem camisa porque eu tô indo pra linha ainda, tá? Então tá calor. Aí eu vou até de regata até a linha, lá eu coloco a camisa. Não tem problema nenhum até então, né? Vou sair.
esquece de dar o joinha. Já dá o joinha logo agora aí, pra você não esquecer. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Tem um botão aí, escrito inscreva-se. Se você não é inscrito, aperta ele, se inscreva no canal. Toda vez que sai um vídeo novo, uma novidade, você vai ficar sabendo. Vai estar por dentro.
dar o meu horário agora. Eu agradeço muito vocês que são meus inscritos aí, que vocês se inscrevem no canal, que vocês curtem, comentem aí. Um abraço pra todos vocês aí, tá bom, galera? Fiquem com Deus, tá bom? E um abraço especial também pro Ônibus Urbano CE, que ele andou indicando meu canal pra umas pessoas aí, né? E não é só por isso, mas porque o canal dele também é um canal bastante legal, tem bastante novidade lá. O rapaz sabe explicar direitinho, certinho. Um abraço aí mesmo pro O Ônibus Urbano CE. O cara é gente fina, vai lá no canal dele lá, acompanha os vídeos dele. Conteúdo de alta qualidade. Tem galera reclamando dos carros que eu dirijo aí, né? Vai lá no canal dele, dá uma conferida nas máquinas lindas, maravilhosas lá que ele tá dirigindo lá também. Tá bom, galera? E é isso aí. A minha intenção é passar pra vocês o dia a dia, né? Pra vocês poderem estar um pouco mais perto aí do que é o seu. O que é o transporte coletivo aí, que é tá dentro de uma garagem aí, tá bom? E é isso, sem mais. Um grande abraço, forte abraço pra todos vocês aí, tá bom, gente? Valeu, fui!